Aê, meus amigos. Tudo jóia aí. Acabei de terminar de fazer a barrida. Agora vamos se aquietar aí pra nós ver o que que vai dar aí, né não? Aqui no sítio aqui tá caindo. Aqui tem muita castanha e caju caído. Bora ficar aqui ligado aqui pra nós ver o que que vai dar aí nessa caçada. Vou apresentar aqui logo a bate-bucha aqui pra vocês, galera. Olha aí, ó. Tá bem arrumada não, mas vale. Viu? Tá vendo? Eu mesmo arrumei ela. Olha, ó. É um suporte. Olha só, cara. A maravilha dessa por fora. Eu vou mostrar pra vocês. Essa bate-bucha aqui, quer dizer. Olha só, cara. Cara do céu. Olha a broca disso, cara. Olha a mira dela em inox. Que legal, ó. Bora. Bora ver o que que vai dar. Bora testar essa belezura. Até agora eu só abati uma lambu. Uma lambu e uma juriti com ela só. E mais nada. Mas meu primo já andou abatendo. Pronto, tem então, uns vídeos dela aí, mas. Só que ela não era do meu primo, era do meu pai. Meu pai deixou. Meu pai tava. Deixou ela rebolada. Aí eu fui, peguei ela e arrumei ela pra mim. Mas, galera. Eu dei um tiro com ela, galera. Se vocês verem, galera, por fora vai reagrupar bem, cara. Olha a mira só disso aqui, ó. Cara do céu, olha. Bem legal, hein? Bora ver o que que vai dar aí nessa caçada. E não é esquecido, se inscreve aí, certo? E atirar aqui a bichona aqui pra vocês verem. Olha, ó. Engatilhado, tá vendo? Agora aqui, minha amiga, é só. Cara, largar o dedo. Não tem história, não. Valeu, moçada. Bora ver o que vai dar aí. Tamo junto. Dá joia, quem não é inscrito. E valeu. Aí, galera do canal. Rapaz, cara. Deu um sereno aqui, ó. Ó. Gostando? É assim mesmo. Foi do nada. Veio uma garoinha, graças a Deus. Deu uma chuvinha, né? Com a parte da vida, a gente pode estar ficar chateado por isso não. As coisas acontecem mesmo. Mas a caçada não para ainda não. Ao jacu. Vamos ficar ligado aí neles aí. Vou ficar aqui até umas 6h30 ainda. Pra não ver o que que vai dar aí deles aí, beleza? Alô? Aí, meus amigos, hoje deu certo. Jacuzão, menino. Caçada ao jacu. Deu certinho, ó. Estreia a máquina aí. A nova por fora do canal aí, beleza? Quem quiser colocar o um nome nela aí, pode colocar aí nos comentários aí, beleza? Ó, jacuzão, menino. Foi aprovado. Rapaz, essa aqui, meu amigo. A cascavel. Não entra nem no rastro dessa aqui. Isso eu tenho certeza. Cara do céu. Olha. Vamos, vou ralar fora. Tá tudo escuro.
Horário do cabra caçar o jacu é mais ou menos nesse horário. O cara não abate jacu cedo, não. Só nesse horário. Valeu aí, moçada. Jacuzão aí abatido. Se esfoca, sei lá. Não quer focar, não. Tá aí. Valeu aí, moçada. Obrigadão pelos inscritos. Nós estamos juntos. Quem não é inscrito, deixa o like, beleza? Alô, fui. Abraço. Tchau, obrigado.